já começou a venda de ingressos para o jogo do Democrata contra o Atletique pela Série D do Campeonato Brasileiro a partida vai ser na segunda-feira às oito e meia da noite no estádio José Mamud o Mamudão, os valores dos ingressos são, anota aí ó geral, vinte reais arquibancada metálica quarenta, arquibancada de cimento 50. e cadeira cem não vem falando nada de, de preço de meia dessa vez não, será que não tá vendendo meia entrada não deve estar, tá, é porque é lei né é, com as pessoas que têm preferência, estudante, tem direito sim. Não está falando aqui, mas tem lá, né? A venda de ingresso é realizada na bilheteria do estádio hoje até às seis da tarde, amanhã de nove da manhã às seis da tarde, domingo de nove da manhã às duas da tarde e na segunda de nove da manhã até a hora do jogo. Vamos comprar o bilhete lá e ajudar a nossa Pantera. Um abraço para os meninos da PCR lá. Pantera, a cor de raça maior do interior. Tá sempre assistindo lá. Alô Simval, um beijo pra vocês aí.